Vários generais exilados na velhice ainda sonham com o corpo daquela jovem que se foi. Por que não dedurou ninguém? Quem era líder sindical, quem liderava a ocupação, quem fazia hoje o que faz o MST e outros, era subversivo e o pau comia e a voz contava e isso executava. Então esse pessoal tem que ser reconhecido. Nós queremos ser reconhecido. E aí não vai ser os 475, não. Vai ser 1.000. E quando nós colocarmos indígena, vai ser 2.000, vai ser 3.000. Porque esse é o ônus da ditadura que impôs ao nosso povo. Ela tem que ser reconhecida em todo o centro de projeto. Essa que é a nova dimensão que a gente está querendo, que é a condução da verdade. Reponha, porque nós estamos muito, às vezes, nós da esquerda organizada, nós nos contentamos com a versão sobre nós mesmos. E ignoramos os outros. Então, vem cá. Eu fui ler a lista de advogados trabalhistas no campo que foram assassinados. Tem lá um cidadão chamado Gabriel Pimenta. Alguém viu falar dele aqui? Gabriel Pimenta, ele é anistiado, quem conhece ele? Não é. Ele é reconhecido pela Comissão do Campo? Não é. Agora é o seguinte, vocês que conhecem Gabriel Pimenta, o que ele estava fazendo lá em Marabá? Estava de bobeira? Ou ele era um cara militante? Ele era profissional, mas a opção dele era a opção militante. Rapaz, ninguém ia para lá, aquela boca quente. Você entendeu? Se não tivesse consciência e opção, você entendeu? Por um lado, o lado que era contador, o lado do trabalhador, o lado da reforma agrária, o lado da luta da terra, o lado da igreja, que dava sustentação, não era um partido político, era a igreja católica, você entendeu? Que dava sustentação pela resistência camponesa. Então, quer dizer que Gabriel Pimenta, nós vamos ficar aqui de bobeira falando. Achando que está tudo certo, tá? O Milton merece sim, vou lutar até o final que o Milton seja reconhecido, esclarecido, a verdade histórica seja reposta. Mas queremos que o Gabriel também seja. E Gabriel também. Os governadores de Gabriel. Nós estamos na primeira fase, certo? E nós queremos saber dos Gabriel de maneira. No caso do campo. Mas tem que ter bem para vender. Hein? Mas tem que ter bem para vender. Mais que bem. Exatamente. Não digo que o PT defende o PDS, mas vai mudar. Você disse que o PT que vai fazer isso? Governo do PT. É. Não, não, é só para esclarecer, porque. Né? Mas deixa eu te falar. Eu quero dialogar também com essa posição. No seguinte sentido. Primeiro, a gente tem clareza de que Gabriel Pimenta era um lutador social engajado, né? E que você tem que reconhecer ele enquanto tal. E segundo, é reconhecer que quem o matou, ele matou em função da ditadura ou da continuidade das mesmas mulheres da ditadura. E terceiro, que mesmo que o braço armado da ditadura não tenha feito a maioria das mortes, que não fez, ela foi coadjuvada, terceirizada pela repressão privada. Entendeu? Já com os pistoleiros, capatazes, assassinos, assuntos dos fazendeiros estudiantes. E aí. Nesse lugar que nós, nesse documento que nós estamos botando, nós estamos listando aqueles que são os que a gente sabe, obviamente. E queremos que a Comissão da Verdade investigue, exatamente, para responder a pergunta do companheiro. Nós estamos nas pistas, então também não sabemos tudo. Mas o que sabemos nós estamos expondo. E nós estamos provocando aqui no sentido que o comitê possa mudar nesse sentido. E é isso que eu acho que o comitê tem que fazer. Termino o caminho final. Falando o seguinte, a Comissão da Verdade, eu não sou da Comissão Nacional da Verdade, não. Eu sou da Secretaria de Direitos Humanos. Trabalho com a Comissão Especial do Mostra Preciso e o trabalho de Memória e Verdade. Então, pela lei, nós somos um adjutório da Comissão da Verdade. E a Comissão da Verdade, ela tem independência, autonomia. Somente independência de fazer o seu próprio juízo. Então, o SET vão fazer o juízo. Mas o juízo dessa comissão, ela não pode ser só em função de quem conhece, acumulou o conhecimento acumulado dos 7 de cada lá, das 7 cidadãos. Entendeu? São 5 homens e 2 mulheres. São pessoas que eu reconheço credibilidade, mas eu reputo que o resultado de uma investigação dessa, ela tem que ser uma verdade produzida socialmente, não pode ser só da cabeça de 7. Por isso a importância da contribuição. Segundo, tem que ter um ambiente político, uma pressão política capaz de que a sociedade aceite, primeiro,
que a verdade não é aquela mentira que foi posta, que aqueles e aquelas que praticaram esses crimes sejam denunciados, e que da denúncia se possa produzir justiça. É esse que é o caminho que nós temos que percorrer. Pois bem, e é por isso que não se trata de fazer um juízo ou um pré-julgamento de que a comissão dará certo ou não. Eu diria o seguinte, ela dará certo, na minha visão, puxa, como melhorou. Você fica naquele ambiente, parece que tem um porco na sala, né? De um tiro você fica alijado. Eu já estava gritando aqui, pensando que era pouco, não queria escutar, mas era o som aqui do ar. Então, o que eu digo é o seguinte, que nós estamos, só vai ter resultado mesmo se nós, aqui tem candidatos, né, vereador, prefeito, sinceramente, é claro que você, às vezes, vai numa determinada plateia, você fala de uma coisa que as pessoas não estão sensibilizadas, é mais difícil, você entendeu? Mas e todos os partidos políticos que vêm assumir essa bandeira, gente, todos os sindicatos, eu agora estou passando da fase, já passei da fase de comitê para ir para as organizações da sociedade civil. Então, o AB tem que ter corrupção. Eu quero, a CUT tem que ter corrupção. Com lutas tem que ter corrupção. Já conversamos com todo mundo. O CTB tem que ter corrupção. Para contribuir, sabe por quê? E não é só porque tem gente que fala assim, ah, mas eu não quero contribuir para o Estado, que eu não quero ter responsabilidade sobre. Rapaz, o negócio não é assim, não. Você vai contribuir pela memória do seu companheiro, dos seus companheiros e companheiras que fizeram o sindicato hoje estar num clima de liberdade, democracia. É isso que você. Ademais, você vai honrar aqueles que vieram antes de você. Ou você não tem espírito de classe, não tem espírito de história. Entendeu? E eu já fui sindicalista, particularmente na minha categoria, eu ando muito triste. E eu vejo de diversos partidos, de diversas centrais, uma certa alienação em relação a isso. Não sei se vocês já perceberam isso. Ou era porque eu estou com uma visão ruim, mas eu tenho percebido isso. Agora, tenho percebido também que mesmo essas gerações novas, quando você estimula, eles estão aos poucos assumindo. Mas nós vamos assumir muito mais para produzir o resultado que nós queremos. Entendeu? Porque, então, é nessa linha que nós estamos trabalhando. Eu agradeço aqui o comitê. E eu achei muito legal que a comissão, que a Câmara Municipal tenha aprovado. A gente às vezes fica na dúvida, assim, eu vou ser sincero, eu já fui parlamentar e sei como é que funciona o parlamento. Se não tiver um ou dois para tocar, essa coisa não vai para adiante, chefe. Não vai mesmo, vamos ser sinceros. Entendeu? Então vai ter aquele carregador de piano ali, senão a coisa não funciona. Isso é lá na Câmara Federal, na Comissão Parlamentar Memória e Verdade, onde ali, como lá também são 513, obviamente, meia dúzia, 12 deles que estão carregando o piano, sendo que algumas lideranças, particularmente a Luiz Erundina, isso toca o negócio para diante. Mas é muito bom que tenha surgido isso. Às vezes, e que o comitê aqui pode trabalhar junto com a comissão, não sei, a gente nunca sabe as realidades políticas assim, locais, mas pode tentar, pelo menos. Né? Eu fui num lugar agora, lá em Natal, para um lançamento do comitê, e tinha também a Câmara Municipal aprovou a Constituição da Comissão. E eu fiquei meio assustado um pouco, porque a vereadora que fez a proposição é um sargento da polícia. Eu fiquei assim, talvez preconceito, não sei. Porque a gente apoiou muito a polícia, a gente fica assim meio cabreiro. A gente fica meio cabreiro. Mas, e alguns companheiros, assim, mais à esquerda, falaram assim, mas isso não vai dar certo. Polícia. Eu falei assim, olha, eu não conheço a pessoa, não sei qual o mandato dela, nem nada. Mas eu acho que, já que a instituição Câmara votou, vamos tentar trabalhar com isso, você entendeu? Agora, se você tem confiança no seu tato, o comitê aqui, ele vai fazer sua atividade independente dessa. Agora, se puder fazer parceria, faça. Agora, não precisa abdicar de jeito nenhum das suas posições. É o que eu recomendo aqui ao comitê. E dizer finalmente o seguinte, que o que me entregaram, eu, sinceramente, eu não queria estar no pelo, como se diz na gíria, desses sete que estão lá. Né? Porque a massa de informação, de demanda que está chegando,
é uma coisa absurda. Acho até que se eles não organizarem o trabalho, eles vão tropeçar no, nos documentos, como diz o outro, tá? Não vão chegar a um ponto final adequado, entendeu? Acredito que eles estão fazendo, fizeram reunião com os mortos desaparecidos, com as familiares. Foi uma reunião assim, onde, não sei se vocês têm hábito de trabalhar com familiares de mortos desaparecidos, é um pessoal assim que tem, além de política, tem uma afetividade muito forte, não é fácil. O Biel está trabalhando com esses familiares, sabe que é duro trabalhar com eles, mas é duro porque a luta deles é dura, o sofrimento é duro e duradouro. Então a gente tem que respeitar, você entendeu? Então foi um debate muito duro, mas muito sincero, cara a cara, sem sofisma, colocando assim as dúvidas, os questionamentos. Agora vai ter uma reunião com representantes dos comitês, no dia 30. Vamos ver se algum comitê aqui ainda tem condição de mandar um representante ou um problema de comunicação aí. Isso eu sou informado porque eu estou em Brasília, eu não administro a comissão não, certo? Mas eu acho o seguinte, ela já ouviu alguns elementos da repressão, eu estou sabendo, particularmente aqueles que tinham documentos, entendeu? Já ouviu também entidades, porque tem entidades que, internacionais, ONG, na verdade ONG, entendeu? Que prestaram assistência a algumas comissões da verdade, particularmente a do Peru, Guatemala. Argentina, a gente ouve os argentinos têm dado muito contribuição aqui, continuadamente. Isso tem uma troca de experiência muito grande. E também de El Salvador. São situações históricas, às vezes, um pouco diferenciadas da gente, mas em modos operantes, certas técnicas, certas valoração de documentos, de posturas, eles são fundamentais. Mas fundamental mesmo são os depoimentos daqueles que foram perseguidos, dos familiares e dos sobreviventes. Porque essa é a narrativa de quem, entendeu? Quem sofreu, de quem não esqueceu e não pode esquecer, de quem tem compromisso visceral, orgânico, que ultrapassa a ideologia, entendeu? Aquilo é uma coisa que está entranhada na sua vida e que precisa ser colocada para fora. Então, se vocês possibilitaram isso a esses companheiros e companheiras, vocês fizeram isso muito bem. Porque essa é a parte, esse é o material mais importante para o relato oficial da comissão. Entendeu? Vocês leiam o relato da comissão da Argentina, que é a CONADEP, que ficou chamada de Comissão da Verdade, que não tinha esse nome, vocês vão ver o seguinte, que é relatório, relato e relato, relato e relato de vítimas. Você entendeu? Isso foi fundamental para o Nunca Mais. Então aqui na opção de ditadura Nunca Mais, entendeu? E nós todos vamos construir isso. Muito obrigado.